adivinha, Nicão. É isso mesmo. E aí, quem que você quer bater? Basque. Nicão versus Basque! Vamos que vamos nesse mambo. Cara, esse beat é pra tomar um vinho e tomar um caldo, mano. Tá ligado? Tchau. Você que começa, meu mano. Aí, Edu. Nicão na voz. São 30 segundos pra cada MC, vocês já estão cientes do movimento? Joga sua mão pra cima antes do DJ botar o beat, sem maldade. E aí, DJ Ader, já fica na bala aí, quando você traz mão pra cima, você dropa. Cadê minha tropa? Cadê a mão pra cima, porra? Vamos que vamos. Aí, licença pra chegar, batalha da leste. Zona Norte tá na casa, certo? Vem com a mão pro alto. Ó. E só não pode ter panela, é só vontade nos falantes. O que vocês querem ver? O que cola na panela, panche é o mais importante. O que vocês querem ver? Sabe por que o que trata não é a panela, amigo? Tio, vou explicar na improvisação. Não adianta nada ter panela se você não tem a colher de pau na mão. Se você não tem o que cozinhar, se você não tem como fazer a sua alimentação. Porque no final não importa você ter panela e ter água se você não tiver o feijão, né não? Então agora você entendeu a diferença de quem chega e rima de verdade, de quem não precisa ficar demonstrando ou tá falando da puta mediocridade. Então agora quer desmoralizar, vem com o seu joguinho que você sempre faz. Porque no final você vai ver que a Zona Norte, independente do solo, sempre é eficaz. Porque o meu foco não é ganhar, eu não preciso disso. Já faz muito tempo, eu vim aqui somente pra rimar. E se eles não quiserem gritar, eu só lamento. Demorou. Mano, ninguém quis gritar pra você, você só fica se lamentando. Falando de panela, eu ainda nem rimei, a batalha nem começou e você já tá chorando. Mano, presta atenção, seu comédia, ele tá falando de feijão, que nada. Pode botar água no feijão, porque o porco feijão pra nós cortar e chegar na feijoada. Essa aqui é a fita, sem maldade, meu parça, você não tá rimando nada. Falou que vai usar a colher de pau pra cozinhar, só que eu cozinho na sua quebrada. E na minha quebrada você não tá fazendo nada. Sem maldade, meu parça, o seu nível é precário. Vem com a colher de pau, não mete a colher, porque eu tô dando pau nesse otário. Eita porra! Aí, vocês viram as rimas dos dois MCs, certo? Vamos pra porra de rima. Barulho quem gostou das rimas de Nicão! Certo, vamos que vamos, família confortável. Barulho quem gostou das rimas de Basque! Basque pela plateia. Basque pela plateia, certo, meu mano? Você que volta essa parada. Basque 1-0. Aí, chega com aquela rima pesada periculosa pra nós. Pega o mic dele. Vem cá pra cima aí, por gentileza, quem puder, agradece. Mata esse cara na leste! Mata esse cara na leste! Mata esse cara na leste! Mas agora cê explode, mata esse cara na leste! Mata esse cara na leste! Mata esse cara na leste! Você só fica se lamentando, falando de panela, mas eu ainda nem rimei. Cê colou pra rimar ou pra chorar? Eu não tô entendendo, eu não interpretei. Então já pega o mic e faz o seu papel, que é rimar. Porque aqui você só tá chorando. Mano, faz uma rima de verdade, aí a plateia vai tá se identificando. Você entendeu? Porque você tá se lamentando, meu mano. Você só tem chorado. Tá no muro das lamentações, fica em cima do muro, toma tiro dos dois lados. Você entendeu como é que é comédia? Esse cara nunca rimou na noite e nem tem cultura. Não tinha nem o reserva do reserva, os caras colocou o reserva do Gandula. Aí é foda, mano. Cadê você na noite? Cadê essa história na batalha? Cadê essa história aqui na leste também, meu mano? Sem maldade, pra mim você é um canalha. Na verdade não é canalha, que eu não sou fã de canalha. Eu sou fã de quem corre e de quem faz o trampo. E você, o seu trampo, pelo jeito é criticar e ficar chorando. Coisa que eu não tô me identificando. Cadê você na norte, tio? Então agora você tá acionando um cão de briga. Que você era outra pessoa antigamente. Por isso que você não lembra os parceiros das antigas. De quem colava quando não era gravado. Ou de quem tava lá quando não valia mais nada. Hoje
em dia você cola, desmerece a quebrada, só porque você tem a sua cara em jornada. João, então agora você entendeu, sabe por que eu falei de feijão e arroz? Você falou que eu vim pra chorar, então agora eu vim me lamentar, isso que você dispôs. Aê, eles não vão se identificar, quantas vezes você chorou por faltar um arroz? Mano, todo mundo identifica com a lamentação, porque nós choramos agora e nós ri depois. João, você sabe qual que é a parada na questão? O importante mesmo é eu estar improvisando. Não vai ser a sua opinião, pois você não pagou a panela, pois você não tava lá com nós quando era o fundo do poço. Então agora você tira a sua boca e tira a dentada do nosso frango com osso. Ai, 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 ai. Tira de novo. Basque começa, vamos que vamos, terceiro round na casa. Terceiro round bate volta, um ataco tu responde, a plateia quer o quê? Terceiro round bate volta, um ataco tu responde, a plateia quer o quê? Eu tô falando que cê tá se lamentando, a rima até foi boa, todo mundo gritou. Só que a melhor rima que você mandou, você ainda se lamentou. Falando do sofrimento, meu mano, sem maldade, você nunca é verdadeiro. Ele quer falar tanto de sofrimento que apontou pro cara. Quer ganhar com o sofrimento do parceiro, caralho. Presta atenção, você é fraco, sem maldade, fala dos parceiros das antigas. Mano, eu nunca vi a sua cara quando eu tava correndo, fazendo a minha briga. Aí é foda, esse cara fala que já colou comigo e eu nem dei um desconto. É foda não colar comigo quando eu tava cozinhando. Agora quer colar porque eu tô com o bolo pronto. Eu não falei de lamentação, João. Eu falei que nós ia rir depois. Até porque a rima era do feijão. E depois eu tinha até falado do arroz. Na favela não tem só lamentação, meu amigo. Nós faz churrasco escutando o Olodum. Até porque eu falei da lamentação porque ela veio antes. Mas depois sempre vai caber mais um, né não? Bom, agora você entendeu? Sempre cabe mais um na garagem do churrasco. Então eu não tô me lamentando, pois eu sei que na vida existe o forte, existe o fraco. Pois eu sei que na vida existe esperança. Sei que nessa vida também existe balança. Se hoje eu tô me lamentando, amanhã pode pra que nós tá no bailão e bandido dança. Demorou, mas bandido dança, bandido balança. E pelo jeito você só balança a lata, por isso que você não me alcança. Tenta me alcançar, e só de panela esse cara reclamou. Meu time só fica aqui e só rima, pra suas rimas só seu time que gritou. Aê, eu não sei se vocês estão entendendo. Isso daqui é terra da garoa. Vários acabam entrando em vida errada. E mesmo assim não é um cara à toa. Eu não falei que eu sou bandido da quebrada. Você sabe por que a galera minha rima ecoa? Porque bandido só é bandido pra bandido. Quando chega em casa ele é só o soldado da sua coroa. Caralho, meu mano, você só quer mandar essas rimas pique de música falando uma visão. Só que ele não viveu nada, não tem uma vivência pra passar informação. Eu não tô entendendo qual que é a fita, meu parça. Assim você não vai além. Eu vim pra mandar rima boa, porque é história triste que todo mundo tem. Isso é verdade. Por isso que eu falei que a gente ia rir depois. Já que tem história triste, eu trouxe a felicidade. Você não entendeu? Verso de visão aí que você se fudeu. É que o seu verso ele é só de deboche, porque infelizmente a visão você não viveu. Que felicidade que esse cara tá trazendo, contando só história triste. Ele não tá correto. Quem ri primeiro não ri depois, ri melhor quem tá certo. Você entendeu qualquer fita? Então pode rir, pode dar risada. Eu já falo, é sem patifaria. Você acha que é felicidade, mas diferencia felicidade e alegria. Aí, que felicidade que eu vim passar se eu só contei história triste. Isso que esse cara tá querendo falar e me forjar aqui agora no beat, né não? Então agora você entendeu? Eu já tinha falado do feijão do arroz. Sabe por qual é a felicidade que eu passo? É que o choro dura uma noite, mas a alegria vem depois. Eita porra! Ai, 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 ai. Barras e barras no terceiro round, certo? Vamos que vamos. Vamos lá, pro ordem de rima, barulho, quem gostou das rimas do Basque! Certo, computado, diferentemente, barulho, quem gostou das rimas de Nicão? Só pra conferir. Vamos conferir. Basque! Nicão! Basque continua, Nicão. Basque para a próxima fase. Enquanto estamos, 6 a 0.